Gente, olha a situação do meu quintal. Olha como é que tá aquela varanda ali. Olha como é que tá a situação no meu quintal. Estou o vento ontem. Olha o vento ontem, ó. O que o vento fez? Um balde aqui. Olha só. Olha só. Onde é como é que tá a varanda aqui onde bota as máquinas. Olha como é que tá a varanda onde bota as máquinas de lavar. Como é que tá aqui? Isso tudo ficou o vento ontem. Ontem não, acho que foi ontem. Foi sábado sim, uma vez. Olha aqui. Olha aqui como é que tá. Olha o pé de coqueiro. O pé de coqueiro arriou. As folhas tudo. Olha como é que tá de palha ali pelo chão. Isso tudo foi o vento. O negócio veio parar aqui. O negócio de churrasqueira. Ali em cima do latão tem outro pedaço de negócio de coco seco. Tirou aquela caixa de isopor que tá cobrindo ali a máquina do rapaz que guarda aqui. Olha como é que tá o chão aqui. Isso aqui tudo foi o vento que arrancou. Olha. Olha só. Como é que tá de folha por aqui? Isso porque o dia limpou ontem. Isso porque o dia limpou ontem a varanda que a gente tinha para dentro de casa. Senão a gente ia ficar pisando ali na varanda e dentro de casa e encher a casa de lixo. Olha lá. Essa varanda aqui já tá limpa. Essa varanda aqui que é por onde a gente entra aqui em casa. Tava que era folha pura, muita folha junto com lixo, pedaço de árvore que veio não sei da onde. Essa varanda tava assim, ele pegou, acabou limpando. Pro Dia dos Pais não tá com isso tão sujo, né? Entendeu? Isso que aconteceu.